Fala galera, bom dia! Operador Chacal na área mais uma vez Olha a Baía de Guanabara aí, ó. dia do governador Caiaque Tarpon, estamos preparando para mais uma pescaria aqui Desembarcando os materiais Agora são 4h40, e... mais ou menos isso aí Da madruga, a gente tem que sair cedo se quiser matar um peixinho legal E nesse momento do vídeo aqui, além de iniciar aqui e convidar você para assistir o vídeo todo com a gente Eu queria deixar um abraço para o Thiago, meu amigo Tiagão aí da cavalgada e também pro o amigo Ângelo Testa, tubarões resgate outdoor comando. Forte abraço, Tiagão. Abraço, hein? Obrigado pelo apoio de vocês sempre aí e a amizade. Valeu, galera. Vamos terminar de equipar ali o caiaque e vamos entrar na água. Vamos lá, vamos tirar peixe. Vamos embora, é, galera. Antes de entrar aqui, ó, tá o nosso pedal smart aí. Quer dar mais uma dica? Eu uso essa vaselina aqui, galera. Ó. Vaselina sólida industrial. E aí, o que, que eu faço com ela? Eu passo um pouco aqui, ó. Um pouco aqui assim, ó. Nessa parte de dentro. E um pouco aqui assim, ó. No pedal. Isso vai facilitar você remover o pedal na hora de sair. Beleza? É bem pouco mesmo. Vou mostrar aqui pra vocês. Passa um pouco aqui assim. Passa um pouco aqui assim. Passa um pouco aqui. Ela é pastosa, né? Só como. Tava quente lá onde eu guardei ela, né? Vamos dizer assim. Ela deu uma derretida, mas mesmo assim ela vai, vai fazer o efeito, que aí facilita para você sacar o pedal na hora de sair. Então tá aí, ó, mais uma dica do chacal. Deixa o teu like aí, comenta aí se tu gostou da dica, se não gostou, ajuda o canal a crescer aí, compartilha o nosso vídeo com seus amigos, beleza? Tá aí, vamos entrar agora e vamos ver se a gente acha peixe aí. Então galera hoje eu vou estar pescando aqui com mulinete XTI tá? É em que eu venho usando já há algum bom tempo mulete da Marines Sports. Na verdade eu tenho três mulinetes desse, acho um ótimo custo-benefício E vou... tô fazendo uma maluquice Vocês podem ver que esse blank aqui ó, é de carretilha né? Pois é isso aqui é uma vara híbrida que eu montei na verdade são duas varas que quebraram e para mim não perder todo o equipamento eu montei. Então aquela ponta lá é de uma Otone, tá? E esse restante da vara aqui é de uma Cruzar. Varinha muito boa, tá? Então vamos ver como ela vai se comportar hoje aí. Linha de multifilamento. vou Usar basicamente aí sapinhos, pindocas e vamos tentar de repente o um camarão jig head, beleza? Então é isso aí. Vamos jogar isso na água para ver se tira alguma coisa. O outro jogo aqui, galera, que eu tô usando é um outro molinete, né, igual ao anterior, mesmo modelo. Porém, a varinha é diferente. Ah, a linha também. Essa linha aqui é uma linha mais fina. Galera, eu vou dever vocês é, a libragem das linhas, beleza? Mas são, são basicamente multifilamentos de oito fios, tá bom? Essa vara aqui, ó, é uma vara da Albatross Fish. É a vara Commander. Confesso para vocês que tem uma coisa que eu já... Odiei nessa vara os passadores são muito fracos, tá? Agora eu já pesquei com ela uma vez, eu acho, só duas, e hoje eu vou estar tá observando melhor aí para estar tá comentando melhor para vocês, tá? Ela também não é uma vara muito cara, uma média aí de uns 130 reais, mas os passadores são frágeis demais, então não adianta ter um preço bom e não ter uma durabilidade. Vou começar aqui. Eu não tenho muita técnica do robalo, como quem acompanha o canal já sabe. Mas vou fazer uns arremessos aqui com, com esse Gig head para ver se consigo alguma produtividade, beleza? Aí, galera. Então, tá o materialzinho aí, ó. Primeiro peixinho aí no jig head. por falo, galera, o importante é a evolução. O ginotazinha bem miúda, né, de um palmo, mas já foi capturada no jig head. Isso mostra, galera, que a gente tá aprendendo aí a técnica, né? A técnica que a galera geralmente usa para pegar o robalo, beleza? Então aqui, ó. Fico muito feliz com isso porque é questão de evolução, de aprendizado, né galera? Então tá vamos soltar ela aí e vamos continuar batendo isca. Uma curva notazinha. Joga a água. Aí galera, o barana. O barana é tão esportivo, galera. que lá nos Estados Unidos tem uma competição só de barana. É meio complicadinho tirar esse peixe dentro da água. Ó, vamos soltar. Aí galera, peixinho esportivo demais, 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 demais Aí, olha o barano aí Esse peixinho galera é muito esportivo, vocês viram ele saltando aí pra caramba Muito maneiro Vamos lá, vamos tirar mais